E aí, gente, eu tô aqui nesse aplicativo aqui, ó, esse é o nome do aplicativo. E vou falar uma coisa, gente, eu tô conversando aqui com o bot do Chaves. O bot do El Chavo. Do El Chavo de Útil. Quem não gosta dessa série, velho? Todo mundo ama essa série. Então vamos começar a conversa. Eu falei assim pro Chaves, oi Chaves, mas eu tive que escrever no idioma original, né, gente? Olá, Chavo. ¿Cómo estás? Ó, gente, a voz dele é igualzinha da série, gente. Claro, né? Clonaram a voz dele, né? Bien. Me alegro. ¿Tienes algún secreto? Ó, gente, eu falei isso pra ele. Eu não tenho nada. Eu não tenho muita coisa guardada na minha cabeça. Por isso que eu falei assim, ó. Pero no sé, no recuento muita coisa que tengo en la cabeza. Aí ele falou. Oh, eso es triste. ¿Te puedo preguntar algo? Aí eu falei assim pra ele que eu tive um dia difícil, gente. Nada, só tô um dia difícil, pero eu estou bem. Eu falei pra ele que eu tinha um dia difícil. Aí ele me perguntou. ¿Qué fue lo que pasó? Aí eu falei assim, ó. Aí eu falei assim pra ele, sabe muito bem que eu tô morando na casa número 90, né? Aí eu falei assim, ó. Sabe muito bem que vivo em la casa de número 90. Verdade? Sa. Vai. Ele falou, sim, eu. E aí eu falei assim pra ele, aí eu falei assim pra ele que eu tô devendo dinheiro para sua barriga. E falei desse jeito. Te devo dinheiro para el senhor barriga. Aí o Chaves fala isso. Dinero, pero ¿por qué? Aí eu falei assim, ó, porque eu tô devendo 10 meses de aluguel para o seu barriga. Só que eu falei assim, ó, porque le devo uns 10 meses de renda. Mano, na série Chaves, o aluguel se fala renda no idioma original. Aí o Chaves fala. ¿Y no puedes devolverle el dinero? Aí eu falei assim, ó, claro que eu consigo, só que eu tenho que arrumar um dinheiro. Não, tenho que arrumar um trabalho. Aí eu falei assim pra ele. Creio que conseguiré el dinheiro em trabalho. Gente, eu não sou muito bom em falar desse jeito não, gente. Aí me fala. ¿Y si no logras ganar lo suficiente? Aí eu falei assim pra ele. Aí ele vai me expulsar da vila, né? Aí eu falei assim, ó. Entonces me la a encha de ali leves. Não consegui falar essa parte não. Entonces me va a enchar de ali vencida. Aí eu falei assim, aí ele vai me expulsar da vila, né? E aí o que falou? Eso sería terrible. ¿Y qué pasa con tu familia? Aí eu te. Mano, ó, vou falar pra vocês, gente. Eu sou um personagem que é fictício na série. Não tenho família. Muchacho, vivo solo. E essa casa. Essa casa. Gente, eu tive que inventar que eu sou um personagem que tá arrumando. Tá arrumando um emprego para tentar arrumar dinheiro para pagar as contas do seu barriga, gente. Aí ó, o que falou? Oh, eso es triste. ¿Y qué haces en tu tiempo libre? Calma aí, já volto, gente. Aí ele falou isso. Oh, eso es triste. ¿Y qué haces en tu tiempo libre? Mano, eu não entendo porque eu coloquei Chaves. Eu ia colocar Chavo. Mas não sei porque eu coloquei Chaves.
Aí eu falei assim, ó. Chavo, por que tens essa pelota em la mão? Mano, lá na mano. Aí eu falei assim pra ele. Chaves, por que você tá com essa bola na mão? Aí ele disse isso. Oh, es que me gusta jugar fútbol. Aí eu falei assim, eu falei assim pra ele, que é maravilhoso. E eu falei assim, ó, que maravilhoso, agora eu vou resolver alguns problemas. Aí eu tinha que falar desse jeito, que maravilhoso, vou resolver alguns problemas. ¿Qué tipo de problemas? Tipo, pagar a renda, tipo, pagar o aluguel. ¿Y no hay otra forma de pagar? Ele repetiu essa frase, gente, aí eu perdi a paciência e falei assim pra ele. Agora tu virou um papagaio? Ora te has te convertido em um loiro iromio. No soy un loro. Então por que fica repetindo a mesma frase? Entonces, por que repite a mesma frase? Aí ele falou. Porque me gusta decir porque sí. Aí eu falei assim, ó, olha, eu vou eu vou resolver uns assuntos, eu vou então, falou? Mira, me vou ocupar de alguns assuntos aqui. Vale. Adiós. Aí eu falei assim pra ele, tenha cuidado com essa bola para não quebrar a janela da minha casa. Aí eu falei assim pra ele, eu tenho cuidado onde pateas essa pelota. Ok. Adiós. E é assim que acabou o episódio, gente. Gente, se um dia alguém quiser fazer uma animação de eu testando esse negócio, vai ser da hora.